sipping on my lean. Serve and I serve, how you mean? I said I'm sipping on that lean. Careful with my team. Sipping on that lean. Careful with a dream. Sipping on my lean. Serve and I serve, how you mean? I said I'm sipping on that lean. Careful with my team. Sipping on that lean. Careful with a dream. Sipping on my lean. Já, chegou? Peguei, mas tô tomando tudo quanto é lado. Pera aí, tem gente em cima também. Ó o reizinho. Pra ver se reizinho tá indo pro carro. Agora quebrar a pedra aqui do meu lado. Não. Tem gente aqui. Aqui, ó. Quebrado. Correu. Sippin' on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sippin' on my lean and I'm with my fucking team. Sippin' on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sippin' on my lean and I'm with my fucking team. Sippin' on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sippin' on my lean and I'm with my fucking team. Sippin' on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sippin' on my lean and I'm with my fucking team. Sipping on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sipping on my lean and I'm with my fucking team. Sipping on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sipping on my lean. Tá morto. Pega os de baixo. Beleza. Dentro. Pegou. Shield, tá queimando. Pra pouco sabe o caralho, velho. Quebrei o shield dele, mano. Mentira, foi eu. Aqui, ó. Tem mais, não caiu direto. Tem gente aqui, hein? Tá morto, mano.
Peraí, deixa eu ver aqui. Tem gente aqui, tem gente aqui. Tem muita gente em volta. Tá marcado ali e tem gente aqui embaixo também, ó, atirando. Pegar os caras do Palmeiras, não? Vamos pegar esse carro aí. Tá, vai ter carro chegando, Léo. Vamos lá. Motinha, motinha, bora. Desceu da motinha. Desceu da motinha. Passou direto. Passou direto, vamos embora. Vai tomar uma balinha. Beleza. Vai tomar uma balinha. Não é pra esse demais. Meu Deus, só que porra é essa? O que foi isso, senhor? Grandei. Aqui, ó. Tira só, vim ficar na arte do gulag. Derrubei um, derrubei um, derrubei um. Derrubou aonde? Mata pra mim. Aqui, no verde. Derrubei dois, derrubei dois. Derrubei dois, tem dois derrubados, Nolan. Tem dois caídos, tem dois caídos. Ressou, ressou, ressou um, ressou dois. Derrubei de novo. Derrubei mais um. Cadê o terceiro? Tem que ter mais um. Aqui na piquíssima. Foi, cara. Não é? Isso que é uma kill? Ah, uma kill. Caramba, o que você quer com... Tem três caras me telando agora. Mano, essa Mach 10 é muito gostosinha, velho, meu amigo. É boa, velho, é muito boa. Cuidado aí, Flávio, pode ter... Eu tô muito preocupado, a gente tá pensando... Vai ter gente aí em cima do morro e a gente vai morrer agora e eu vou perder minha... Ali, ó. Pelo amor de Deus, não. Tá aí do teu lado, tá do teu lado. Vamos tentar atravessar lá enquanto eu tenho. Atravessou? Atravessando. Perdi a divisão, tava aqui assim, ó. Na caixa, tô tirando. Vou puxar a munition box quando for preciso. Ele lá, ó. É dois, menino. Boa, rapaziada, delícia. Tão trocando. Rasgado. Eu não tenho ângulo pra pegar esses caras, guys. Rasgado. Tirar a cara pra ele aí. Tá aqui. Rasgado. É a cara. Carro nas costas, motinha. Tá sem shield. Boa. Tá descendo. Três. Uma mamô. Vai contornar. Marca. Dois, mamô. Terceiro vai mamar agora. Restou um. Papai de Deus. 20 kills e contando. Munition box aqui, rapaziada, ó. Tem cara embaixo ainda, tá? Pra esquerda, pra... Salve! Fuzeiro oficial, é nóis! Ali, ó, embaixo na casa. Não avança, a gente tá em uma posição muito boa, Flávio. Beleza, só tô tentando marcar o cara. E outro aqui, ó, dois ali. Ah, é nosso contra eles, mano. É nosso, us and them? Let's go, baby, let's go! Vamos ganhar high position aqui em cima, não vamos deixar ele sair. Tá aqui embaixo, ó. Rasgadíssimo. Finalizado. Tem mais um, cadê o outro? Ele tá lá também. Você viu dois ali? Pegou?
Mano, bate meu recorde, 21 quilos, filho da puta! Yes!